Acabou a criação de conteúdo. Vamos voltar pro grind. Vamos voltar pro grind. São só 4 derrotas seguidas. Vamos jogar sério. Já ganhou algumas? Já ganhei duas, pô. O cara já... Tá, a gente já sabe que a nossa queridíssima Little Charlotte não tá preparada pra bater de frente com ela. Arregou. Quem disse ser mentira? Ela tá tão bacana. Ah, tão bacana, mano. Sabe quando não é o momento? Já sentiu quando não é o momento? Eu ia pegar esse vidro, mas eu falei, não, vou pegar a bombeira e deixar o vidro de por último. Porra. Queria um MLCR, né? Meu sonho. Que jogo é esse? Epic Seven. Era as duas, você pegou, depois pegou outro. Ah, tá. All I can give you is death. A voz do Vildred nessa skin é bonita, né? It's meaningless. Não só a voz. O dano também, né? Ele tá esperando a trilha sonora. É, mano, tem aquele momento do protagonista que ele fica treinando. Aí ele volta com a técnica nova e ganha o jogo. É isso que eu tô fazendo. Esse moleque dando emote, na moral. Tá, essa aqui já foi melhor, foi quase. Ah, pra PVP, eu acho que o Rage Fire só funciona no... Opa, chegou a hora, comentarista. É a hora dela. Momento. Level 50. Não, level 50 tá forte, cara. Caraca, velho, vai dar tudo certo. Coreia Wins? Cara, se eu tivesse aqui apostando, valendo dinheiro, eu não apostaria em mim. Porque a situação tá precária. Mas eu tenho fé na minha Little Charlotte ali. Mesmo estando nível 50, mesmo sendo muito subjugada pela comentarista, só por ter 2.500 de ataque, eu sei do que ela é capaz. Ela já se demonstrou várias vezes e dessa vez não será diferente. Então... ela vai conseguir. Comecei a hora do retiro da Queen. Queen vai ficar viva? É claro. Por que vale o pena pra lutar na Apple Rave? Cara, eu acho que eu vou amaciar a carne na Apple Rave, apesar que ela tá bem longe na barra. Isso aqui, você pode morrer. Putz. Deu pouco dano. Dava pra ter feito mais, hein, Rimuru. Nossa, essa Purive vai jogar, velho. Como é que ela vai jogar antes da Land, velho? Quantos filhos tá de essa Purive? Aí, pelo menos eu botei uma anular habilidade antes do turno dela e é isso. Pé. Protocolo is off! Ah tá, eu puxei ela batendo. Por que ninguém tá mandando? Putz, ele tirou o bagulho ali. É que tinha que ter guardado o banho pra land. Ah, entendi. Não, essa partida aqui foi um aprendizado. Né? Ah, tava com a anular habilidade. Pô, eu não vi. Foi um aprendizado. Já não tem dano. Ainda tira? Pô, complicado, né? Ó, tancou. Fala dela. Fala. Eu testei a minha Little Queen Charlotte. Vi que ela tá boa. Precisa de uns ajustes aqui ali. Nada demais.
Ela tá no pique que eu preciso. Eu só preciso que ela evolua um pouquinho mais. Não faz nada, não faz nada. Fiz errado, talvez. Eu não tenho nada pra jogar porque eu joguei tanto RTS que eu tô maluco já. Eu, off-stream, não jogo RTA não, eu jogo uma ou duas e... E ele não usou o treco só pra... Eu nem jogo RTA, aí é um problema grande, Pedro. Não é que ativou mesmo? Boa! Como é que eu não roubei a vez dele, cara? Toda estrela tropical rouba a minha vez. Desde quando tu usa bombeira. A comentarista buildou pra mim. Aí agora eu uso. Caralho, era a minha vez. Tipo, duas vezes a Belona? Não, foi só uma vez. A outra lutou. Tá, deu ruim, fudeu. Ai, meu Deus. Poxa, tinha tudo pra jogar, mas os caras roubaram minha vez. Vou dar surrendo também, os caras vão ter que ganhar na raça. Foi quase. Essa aqui foi o esquentar, né? Aquele esquenta, sabe? Tipo... Realmente, o vídeo ficou bonzão, Artemis. Até por isso que eu contratei a Artemis. É oficial? Oficial já. Eu vou mandar pra uns vídeos até domingo já. Combinei já salário, que é CLT. Tá vendo esse bracinho aqui nela? Tá vendo esse bracinho? Ela vai conseguir. Ela vai conseguir, cara. Ela vai. Eu tenho fé. Ela já tancou. Remove buff, né? Eu sei. Mas vai dar tudo certo. Eu espero que você esteja pronto. Tá, não vai dar tudo certo não, gente. Apaga tudo que eu falei nos últimos 10 minutos. Deu tudo errado. Caralho. Tá tanque, hein? Isso aqui pra caralho. Só reviver ela. Só, né? Ah lá, tancou, né? Tu viu? Tancou. Conseguiu o que eu queria, não consegui? É. Tancou. É, se vai dar dano é o de 500, né? Vai dar tudo errado. É, só ela solar 4 como eu fiz defesa, exatamente, Pedro. Quase, olha lá. Mas esse cara vai dar mais buff. Será que é uma loucura usar esse 3? Talvez nem era uma loucura. Eu podia ter tentado. Fiquei com muito medo. Talvez o medo tenha feito eu perder a partida. Caralho. E aí, King? Talvez o medo tenha feito eu perder a partida. Eu já tô 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partidas sem ganhar, sendo que tem mais derrota aqui pra baixo. Totalizou 10 derrotas. Eu vou tirar equipamento de todo mundo. Eu vou fazer build de todo mundo do zero. Menos W13, né?
todo mundo aqui vai ser rebuildado do zero. Vai tomar no cu desses bonecos merda. Exatamente, eu vou usar aqui o Free Equip. Free Equip. 12 horas. Fi. Vou tirar amanhã o sábado. Vou ativar. Moleque, vai ficar todo mundo pelado. Todo mundo pelado. Cara, se eu quero vencer o Samu e tô tendo esse desempenho de registro de batalha, eu não vou vencer o Samu. Não é com esse pensamento que eu vou chegar no Samu e derrotar ele, tá ligado? Eu tenho que mudar, tenho que notar meu erro. Aprendi com o meu erro, vou refazer tudo do zero. Tem uma coisa errada. Mas estou de saber. Não, mas eu ainda tinha uma esperança que eu ganharia do Samu. Mas não vou ganhar. Eu preciso refazer minha conta. Assim o Samu vai ver o que é perder pra mim. Mas voltando à sua pergunta, W3 é esse aqui, ó.